Bem pessoal o token bone que vai ser o gás da rede Shibarium combinou aqui com o canal e está se desdobrando na nossa onda 3 exatamente como a gente reportou. se a onda 1 teve essa extensão a onda 3 provavelmente vai ter essa extensão. Então a próxima parada para o token Bone vai ser 2 e 11, 2 e 12 pode eventualmente até bater algo acima de 2 e 30. Na projeção, a nebulosidade ficou agressivamente apontada para cima. Agora ambas as linhas, superior e inferior, estão agressivamente apontadas para cima. Isso aqui lá na frente vai representar um poderosíssimo suporte. As três linhas do canal de Keltner também estão agressivamente apontadas para cima. A próxima parada do Bone com certeza é algo acima de 2,10, podendo bater eventualmente até 2,30. Vai ser o gás da rede Shibarium que vai é a segunda camada de validação e dimensionamento que vai emprestar instantaneidade às transações não só ao, do ecossistema shibaino, mas a qualquer DeFi ou GameFi que rode na rede Ethereum. Daqui a pouco eu volto com XMR Monero, que tem muita gente pedindo TRX, VET, Matic e quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.